Olá, pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai estar aprendendo a fazer essa girafinha, chaveirinho, tema safari, tá bom? Eu vou trazer aqui para o canal uma série de vídeos de chaveirinho tema safari, tá bom? Para você oferecer para os seus clientes de lembrancinha de primeiro aniversário, de lembrancinha de maternidade. Você pode estar oferecendo para os seus clientes como um presente para a professora, tá? Existem várias possibilidades para esse chaveirinho, tá certo? Se você não quiser fazer como chaveirinho, você pode fazer só a cabecinha e usar como uma decoração. Você pode estar fazendo um kit higiene tema safari e usar a cabecinha da girafinha para decorar o kit higiene. Gente, existe um mundo de possibilidades para essa girafinha. E também depois da girafinha eu vou trazer outros bichinhos do tema safari. Gente, ela ficou muito, muito, muito fofa. Vocês vão amar fazer essa girafinha, tá certo? Vamos então para a lista de materiais. Para fazer essa girafinha, eu estou utilizando o fio Balloon, tá? Dessa vez eu não estou usando o fio amigurumi, eu estou usando o fio Balloon. Esse amarelinho aqui, ele é a cor. Deixa eu ver aqui, ó. 5213 é a cor desse amarelinho que eu tô usando, tá? Eu vou usar também um pouquinho do marrom para fazer o chifrinho dela, tá? E eu também vou usar o branco, tá certo? Vou usar um pouquinho de fio preto para fazer os bordadinhos, tá certo? A gente vai precisar de olhinhos de trava de ser com travinha de segurança, assim, ó. Eu utilizei nessa girafinha o tamanho 10, mas se você quiser um olhinho um pouco maior, que tem gente que gosta do olho um pouco maior, pode ser o tamanho 12, tá bom? Que também vai ficar bom o tamanho 12, não tem problema. A gente vai usar o enchimento, né? Pra tá colocando dentro da girafinha. Alfinetes, pra gente tá marcando as posições das partes que nós vamos costurar. Agulha de tapeceiro para tá fazendo então as costuras, um mosquetão, tá bom? Pra gente fazer a partezinha do chaveiro, mas no vídeo eu também explico que se você quiser fazer um custo mais baixo para o seu cliente, você pode fazer sem um mosquetão, usar só o cordãozinho, tá? Mas esse mosquetão aqui, ó, gente, ele é muito bom e ele é bem em conta, tá? Eu paguei, se eu não me engano, R$ 1,90. Cada mosquetãozinho desse, ele é um tamanho ótimo, não é muito grandão e também não é muito pequenininho. É um tamanho ótimo, tá? Eu comprei lá na Lê Aviamentos aqui de Itajaí. Depois eu posso deixar o Instagram deles também para vocês entrarem em contato. Eles enviam para todo o Brasil. E a gente também vai precisar de uma tesoura e eu utilizei para fazer a agulha 3,5. Ah, aliás, 3, tá? Mas se você quiser, você pode usar 2,5 também, não tem problema. Vai ficar bom também. Tá certo, gente? Esses são os materiais. Vamos lá, então, aprender a fazer essa linda, linda, linda girafinha, gente. Bora lá, então, mãos à obra. Vamos começar, então, a nossa aula de hoje, tá bom? A gente vai começar com um anel mágico, tá bom? Um anel mágico. Dentro desse anel mágico, a gente vai fazer 6 pontos baixos, tá? A gente faz uma correntinha para travar o anel mágico aqui, ó. E agora a gente começa fazendo 6 pontos baixos dentro do anel mágico, tá bom? Um. Aqui a gente não vai contar a correntinha como um ponto, tá? Esse aqui vai ser o nosso primeiro ponto. Dois. Três. Quatro. Cinco. E seis. 6 pontos baixos dentro do anel mágico. Agora a gente vai fechar o nosso anel mágico. Agora, nossa próxima carreira, essa foi a nossa primeira carreira, tá? A nossa próxima carreira agora vão ser de aumentos. Para cada ponto baixo que a gente fez, a gente vai trabalhar um aumento. O aumento são 2 pontos baixos no mesmo pontinho de base, tá? Então a gente vai pegar essas duas partezinhas aqui do ponto, ó. E aí, a gente vai vir aqui e vai fazer o nosso primeiro ponto baixo. Agora, no mesmo lugar que a gente fez esse ponto baixo, a gente vai fazer mais um, tá bom?
Esse é o nosso primeiro aumento. Agora, aqui no nosso próximo ponto, a gente vai fazer mais um aumento. São dois pontos baixos dentro do mesmo ponto de base. Um e dois. Aqui vai estar o nosso segundo aumento. E assim, a gente vai fazer por todos os pontos, tá? A gente vai ter, no total, seis aumentos, que vão ser, no total dessa carreira, a gente vai acabar com 12 pontos baixos. Na primeira carreira, a gente tinha 6, e agora, nessa, a gente vai acabar com 12, porque a gente faz um ponto a mais, né? Sempre dois pontinhos no mesmo lugar. Então, a gente vai sempre acabar, a gente vai acabar essa carreira com o dobro de pontos, porque a gente vai fazer dois pontos no mesmo lugar, tá? Aqui, a gente vai conferir se a gente fez 6 aumentos, tá bom? Você pode estar usando um marcador de ponto para início, para você marcar o início e o final das carreiras, tá bom? Aqui a gente conta e vamos conferir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. 12 pontos baixos, tá? Agora, se você quiser marcar, você pode usar ou um marcador de pontos ou um pedacinho de fio para você estar marcando o início das carreiras, tá bom? Você pode estar usando o próprio anel mágico, colocando ele aqui, depois a gente puxa ele para dentro, tá? A nossa próxima carreira, nossa terceira carreira, vai ser de um ponto baixo e um aumento, tá bom? Quem já sabe fazer amigurumi, já está acostumado, pode fazer a carreira aí, tá? Um ponto baixo e um aumento, mas aqui eu vou explicar mais certinho. A gente vai fazer agora um ponto sozinho. Aqui, ó, nesse primeiro ponto, a gente faz um ponto sozinho, tá? Agora, nesse próximo ponto, a gente vai fazer um aumento, que é dois pontos no mesmo lugar. Um e dois. Agora, nesse próximo, a gente faz um sozinho. No próximo, a gente faz dois pontos no mesmo lugar. A gente vai fazer isso por toda a carreira, tá? São 6 repetições. A gente vai repetir esse mesmo processo por 6 vezes, tá bom? Um ponto baixo e um aumento. Um ponto baixo e um aumento. Quando eu falo um aumento, é sempre dois pontos no mesmo lugar, tá? Assim, você já consegue identificar. Quando eu falar o aumento, é porque são dois pontos no mesmo pontinho de base, tá bom? E a gente vai acabar essa carreira com 18 pontos baixos. Deixa eu arrumar meu fio aqui. Opa, escapou. Ó, um ponto sozinho e um aumento. A gente sempre vai acabar com um aumento, tá? Ficou assim, ó. Agora, a gente tem que ter 18 pontos baixos. Vamos conferir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Se não acabou com 18 pontos, é porque tem alguma coisa errada, tá? Aí, você para o vídeo, volta ali e confere. Aqui, onde eu marquei, aqui com a correntinha, com o fiozinho, é o primeiro ponto, ó. Tá vendo? Esse aqui é o primeiro ponto. Agora, a nossa próxima carreira vai ser de dois pontos sozinhos e um aumento. Você pode puxar o fio e botar ele pra cá, tá? Ou você, como eu já ensinei nos outros vídeos, você pode deixar ele paradinho aqui, que eu vou te ensinar a identificar onde que é o primeiro ponto, tá? Você pode deixar ele paradinho assim. Agora, a gente vai fazer dois pontos sozinhos e um aumento, tá? Aqui nesse primeiro pontinho aqui, ó, eu venho e faço um ponto sozinho e mais um ponto sozinho. No próximo ponto, a gente vai fazer o aumento, que são dois pontos no mesmo lugar. E a gente vai fazer esse mesmo processo por toda a volta aqui do nosso crochê. Dois pontos sozinhos, dois, e agora o aumento. Tá? Essa vai ser a nossa carreira. Dois pontos sozinhos e o aumento. Dois pontos sozinhos e o aumento. Vou fazer aqui a minha carreira e eu já volto pra gente continuar.
Pronto, terminei a minha carreira e voltei aqui para mostrar para vocês. Ó, deixa eu mostrar bem detalhado aqui. Existem várias formas de saber qual é o início da carreira, tá? Então, eu vou ensinar um deles para vocês. Aqui, ó, tá vendo que o nosso trabalho, como a gente não tem começo, não tem fim, ele parece um caracolzinho, ó. Tá vendo aqui? Daí, ele vem continuando aqui, ó. Ele vai parecer um caracol, tá? Então, para você identificar sempre o primeiro ponto da carreira, você vai olhar por esse início de caracol, ó. Aqui é o anel mágico e aqui é o nosso primeiro aumento. Tá vendo que ele vai ficando na diagonal, assim, ó? Ele vai ficando de ladinho o início da carreira, tá? Então, aqui, ó, sempre vai ser o início da nossa carreira, tá? Essa é uma forma de saber o início de carreira. E existe também outra forma de você acompanhar, em vez de ficar contando um, dois e o aumento. Você pode fazer o seguinte, todos os aumentos vão ficar sempre um em cima do outro, ó. Aqui tem um aumento, aqui tem outro e aqui tem outro. Então, você pode ir fazendo os pontos baixos, quando chegar no aumento, você faz mais um aumento, tá? Deixa eu mostrar aqui na prática para vocês. A nossa próxima carreira agora é três pontos baixos sozinhos e um aumento, tá? Então, a gente vai fazer o nosso primeiro ponto baixo aqui, ó, um, dois e três, tá? Tá vendo que aqui é o aumento? Então, o próximo ponto a se fazer é um ponto de aumento, tá? Então, eu não preciso contar ponto por ponto, eu só venho fazendo ponto baixo em cima dos pontos baixos, normal. Quando chegar o meu aumento, eu sei que eu tenho que fazer mais um aumento. Ó, tá vendo? Dessa forma, a gente não precisa ficar contando os pontos, né? Se você acha melhor, claro, vai contando para se sentir mais seguro, tá? Mas se você não quiser, é só você ir fazendo ponto baixo. E quando você chegar em cima de um aumento, você faz um aumento também, tá bom? Nessa carreira aqui, a gente vai fazer três pontos baixos e um aumento. Na carreira anterior, a gente acabou com 24 pontos, eu esqueci de falar, tá? Na carreira anterior, que foram dois pontos baixos e um aumento, a gente acabou com 24 pontos naquela carreira. Essa carreira aqui, que é três pontos baixos e um aumento, ela vai acabar com 30 pontos baixos, tá? Você pode ir conferir cada final de carreira que você terminar. Se você se sentir mais segura, você pode parar a carreira e dar uma conferida. Ó, terminei a minha carreira aqui. Então, você pode deixar o fiozinho aqui embaixo, que daí você vai seguindo ele, ó, tá? Daí não precisa ficar mudando o marcador toda vez de ponto, de lugar. Então, se você deixar ele paradinho aqui, você consegue acompanhar a subida das carreiras aqui, ó. Tá vendo? Então, a gente vai acabar com 30 pontos baixos aqui. Vamos conferir juntas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Certinho, tá? Agora, a nossa próxima carreira. Se vocês escutarem umas marteladas aí, meu vizinho tá fazendo uma reforma, tá? Então, desconsidere aí os barulhos. A nossa próxima carreira agora vai ser de quatro pontos baixos sozinhos. Ó, um, dois, três, quatro e um aumento, tá bom? Quatro pontos baixos e um aumento por toda a volta. Você vai repetir esse mesmo processo até chegar no início da carreira. Quando eu terminar, eu volto pra gente continuar. Terminei a minha carreira, tá? E essa carreira vai acabar com 36 pontos baixos. Agora, a gente tira o marcador daqui, tá? E a gente passa ele aqui pra cima. Agora, por que que eu tô fazendo isso? Porque agora, a gente vai fazer seis carreiras de pontos baixos, tá? Seis carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo. Agora, não tem mais aumento. É só você fazer um ponto baixo para cada pontinho de base, tá? Quando chegar aqui, ó, eu volto pra gente continuar.
pronto, cheguei aqui no final da minha carreira reta e vai ficando assim, tá? Agora ele vai subir, vai ficar, vai formar a cabecinha da nossa girafinha, tá? A gente vai trabalhar um total de 6 carreiras retas, de ponto baixo sobre ponto baixo, tá? 36 pontos baixos. Eu deixo meu fiozinho aqui para marcar o meu início das carreiras retas, para eu não ter que vir aqui e ficar contando, olhando, procurando, tá? Eu deixo ele aqui e faço as 6 carreiras retas. Eu vou fazer aqui as minhas 6 carreiras retas, quando eu terminar eu volto pra gente continuar, tá bom? Terminei aqui 6 carreiras, ó, deixei meu marcador aqui embaixo e fui subindo, ó, sem tirar ele do lugar. Então, aqui, ó, a gente consegue perceber, acompanhar, ó, aqui, ó, tá vendo? Aqui são os nossos primeiros pontos, não dá pra fazer assim, tá? Tem que acompanhar o pontinho que vai subindo no mesmo lugar, tá bom? Então, esse aqui é o nosso primeiro ponto. Assim fica mais fácil de eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá bom? 6 carreiras. Agora, a gente vai fazer um pouquinho diferente, tá? Nessa carreira aqui, essa carreira é a carreira de número 13, tá? A carreira de número 13, a gente vai fazer o seguinte. A gente pode tirar o marcador daqui também e botar ele lá pra cima, tá? Pra gente achar mais fácil o nosso início das nossas carreiras. Aqui. Assim. A gente vai fazer agora 8 pontos baixos, tá? Você pode começar a contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Agora, a gente vai fazer 3 aumentos seguidos, tá? 3 aumentos, 2 pontinhos no mesmo lugar. Aqui, ó, 1 e 2. Esse é o nosso primeiro aumento. Agora, aqui no próximo ponto, a gente vai fazer mais um aumento. 1 e 2. E no próximo ponto, mais um aumento. 1 e 2. Assim, a gente ficou com 3 aumentos seguidos, ó. 1, 2, 3. Tá? Agora, a gente vai fazer 14 pontos baixos seguidos, tá? 1, 2, eu vou fazer os 14 pontos aqui e já volto, tá? Aqui, ó, fiz os 14 pontos baixos seguidos, tá? 14 pontos baixos, e agora, a gente vai fazer 3 aumentos de novo, tá? Um seguido do outro. 1, nosso primeiro aumento, nosso segundo aumento... E o nosso terceiro aumento. Vão ficar 3 aumentos seguidos, tá bom? E agora, eu finalizo a minha carreira com 8 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Se você quiser mudar o marcador, pode mudar ou pode deixar ele aqui. O meu eu vou deixar aqui. Agora, a nossa próxima carreira vai ser o seguinte. Você vai fazer 8 pontos baixos novamente, tá? 1, 2, eu vou fazer os 8 pontos e já volto. Fiz aqui os 8 pontos baixos e agora a gente vai trabalhar da seguinte forma. A gente vai fazer um ponto baixo e um aumento 3 vezes, tá? Ó, aqui nesse primeiro a gente faz um ponto baixo, no próximo ponto a gente faz um aumento. A gente vai repetir isso de novo. Um ponto baixo, e aqui no próximo a gente faz um aumento. E a gente vai repetir isso mais uma vez. A gente repetiu, a gente vai fazer essa repetição 3 vezes, tá? Que é como a gente fez 3 aumentos, então, a gente vai fazer essa repetição 3 vezes. Um ponto baixo, um aumento, um ponto baixo, um aumento, um ponto baixo e um aumento. Agora, a gente vai seguir fazendo 14 pontos baixos, tá? Eu vou fazer os 14 pontos baixos e eu já volto. Pronto, fiz os meus 14 pontos baixos e agora, a gente vai repetir aquele mesmo processo, tá? Um ponto baixo e um aumento 3 vezes.
um ponto baixo, no próximo, um aumento. Agora, a gente faz de novo. Um ponto baixo, no próximo, um aumento. Mais uma vez, um ponto baixo e um aumento. Por três vezes, a gente fez um ponto baixo e um aumento, tá bom? E agora, a gente segue fazendo, para encerrar a nossa carreira, a gente segue fazendo 8 pontos baixos, tá? Sozinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, tá bom? Ó, aqui vai seguindo a minha carreira, ó, o início da minha carreira, ó. Tá bom? E aí, vai ficando assim o nosso trabalho com esse, ops, com esse detalhezinho aqui, que vai ser no finalzinho o detalhezinho da bochecha, tá bom? A lateralzinha da cabeça da nossa girafinha, tá? Agora, a gente vai fazer, deixa eu ver aqui na minha colinha, peraí. A nossa carreira de número 15, 16 e 17 vai ser de pontos baixos sobre pontos baixos, tá? Pontos baixos sobre pontos baixos. Aqui é sem aumento, tá? Só um pontinho em cima de cada pontinho, tá? A gente vai fazer três carreiras. 15, 16 e 17, de ponto sobre ponto. Então, eu vou tirar o meu marcador daqui. Vou passar ele aqui pra cima, porque aí assim é mais fácil pra eu tá contando as minhas carreiras retas, tá? Vou fazer as minhas três carreirinhas retas aqui e eu volto pra gente continuar. Então, pessoal, olha só, antes de continuar, eu fiz aqui as três carreirinhas, ó, retas, tá? Aqui, ó, uma, duas, três. E agora, a gente vai começar as diminuições. Mas, antes de começar as diminuições, eu prefiro colocar os olhinhos com a trava de segurança, que fica mais fácil pra gente colocar agora, tá bom? O rosto, oxe, tem um negocinho aqui. O rosto da nossa girafinha vai ficar assim, tá? Aqui vai ser a parte de cima e agora pra baixo vai ser onde a gente vai diminuir a cabecinha dela, tá bom? Eu tô marcando com esse alfinete aqui, ó. Eu vou colocar os olhinhos, você pode colocar em outra posição se você quiser, tá? Você pode estar olhando a sua girafinha aí e colocar em outra posição, não tem problema, tá? Mas eu vou dar a posição que eu vou colocar, porque depois tem o focinho dela aqui ainda, tá bom? Contando do nosso anel mágico, aqui do anel mágico pra baixo, vão dar 10 carreiras, tá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, entre a carreira número 10 e a carreira número 11, eu vou colocar os olhinhos, tá? Então, você coloca o alfinete ali pra marcar qual que é a carreira que a gente vai colocar. Agora, a gente precisa centralizar, a gente precisa achar o centro desse rostinho. Aqui vão ser as bochechinhas, aqui, tá vendo? Então, eu vou dobrar no meio, aqui, ó. Vou fazer como que eu faço, tá? Se você quiser fazer, achar uma forma diferente também, só no olhômetro, né? Ah, não, aqui é o meio. Pode fazer também, não tem problema, tá? Achei o centro aqui, ó, o meio do nosso trabalho, aqui. E agora, eu vou achar o meio aqui. Então, eu vou dobrar ela aqui, ó. Então, o nosso meio vai ser aqui. Tá vendo, ó, que vem do anel mágico, o meio do rostinho, tá? Então, eu posso vir com o alfinete aqui, ó, e pegar aqui mais ou menos nesse ponto, tá bom? Esse ponto aqui vai ser mais ou menos o meio do rosto da girafinha. Eu vou colocar os olhos com 5 pontos de distância um do outro, tá? 5 pontos aparentes, tá bom? Então, eu venho aqui, ó. Aqui tem um ponto, tá vendo, ó? Um ponto, dois pontos, três, e assim vou fazendo, tá? Se você achar difícil o alfinete assim, coloca ele de comprido, só cuida pra não se espetar, tá bom? E aqui, eu vou olhando os meus pontos. Eu vou colocar, então, 5 pra cada lado. Aliás, é 3 pra cá e 3 pra cá. Vamos ficar com 6. Mas não vai aparecer os 6 pontos. Quer ver, ó? Vamos lá. Deixa eu ver aqui.
eu consigo enxergar os pontos melhor assim, de cabeça para baixo, que é o Vzinho, ó. Tá vendo que ele forma o Vzinho aqui, ó? Então, eu acho mais fácil enxergar os pontos assim do que assim. Assim eu me perco um pouco. Então, eu vou pegar o ponto assim, ó. Tá? Então, aqui é o meio do meu, do rostinho do meu, da minha girafinha. Então, eu venho aqui e conto. Um, dois, três. Eu posso colocar um alfinete aqui, no terceiro ponto, antes de colocar o olho. Pra ver se realmente tá certinho, se realmente ficou no lugar certo. Então, eu posso vir aqui, ó, e colocar um alfinete nessa marcação aqui. Três, tá? Agora, eu venho pra esse lado aqui. Um, dois, três. Gente, se ficar alguma dúvida, tá? Com relação ao passo a passo aqui, vocês podem estar colocando nos comentários, que eu vou tirando as dúvidas de vocês, tá bom? Ficou mais ou menos assim a marcação. Aí, eu confiro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá, a altura tá boa. Aí, eu vou virar ela aqui, ó, porque a cabeça vai ficar assim. Esse alfinete do meio eu tiro e dou uma olhada. Tá no centro? Tá mais ou menos no centro do rostinho? Ah, eu acho que tá. Então, você vai lá e coloca, tá bom? Eu acho que eu vou descer uma carreira, eu acho melhor. Vou descer uma carreirinha aqui pra baixo. Vou descer uma mais aqui pra baixo. Assim. Acho que assim vai ficar legal. Ó. Assim. Então, ficou entre a 11ª e a 12ª. Tá? Eu desci uma carreira. Ah, então, eu achei que ficou legal essa posição. Eu venho aqui com o olhinho e coloco ele aqui. Deixa eu tirar esse alfinete. Só não perde a marcação, né? Ó, coloquei ele, posicionei ele aqui. Agora, eu venho aqui nesse outro e posiciono o outro olhinho aqui, tá bom? Assim. Aqui. Ficaram com... Deixa eu contar aqui os pontos... Um, dois, três, quatro pontos. Quatro e meio, porque ficou metade de um aqui e metade de outro pra cá. Ó. Tá? Ficou essa distância aqui. Eu acho que ficou no centro do rostinho. Tá bom? Eu acho que ficou... Você dá uma olhadinha, dá uma conferida bem certinho antes de colocar as travas, porque ainda tem solução. Quando você tá olhando aqui, ainda tem solução pro teu trabalho, tá? Depois que colocar, também tem, claro, tira e coloca outros olhinhos, né? Sempre tem solução, gente, sempre tem solução, tá? Aí, a gente vem, dá uma olhadinha, vê se tá no centro, se acha que tá no centro do rostinho. Deixa eu ver aqui. Eu acho que tá no centro. Então, eu vou colocar as travas de segurança aqui nos olhinhos. Deixa eu ver mais um pouquinho aqui. É, tá no centro. Então, eu venho aqui e coloco as travinhas. Ó. Ixi, eu acho que eu peguei a trava errada. Não tá ficando. Deixa eu ver essa daqui. Foi, essa foi. Eu vou trocar a travinha dessa aqui e já volto, gente. Pronto, pessoal. Coloquei os olhinhos aqui com as travinhas, tá? E agora, a gente vai começar a fazer as diminuições. Você pode tirar o marcador daqui, tá bom? Tira o marcador. E agora, você... Vamos começar a fazer as diminuições, tá bom? Agora, gente, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai fazer... 6 pontos baixos, tá? 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Agora, a gente vai fazer uma diminuição. A gente vai começar a diminuir a cabecinha da nossa girafa. Para fazer a diminuição, a gente vai pegar só a perninha da frente do ponto. Ó, ela tem duas perninhas. Então, a gente vai pegar só a perninha da frente desse ponto
E a gente vai pegar a perninha da frente do próximo ponto, tá? A gente vai transformar esses dois pontos em um ponto só, por isso que é diminuição, tá? A gente puxa para frente e finaliza o ponto baixo. A gente vai seguir agora fazendo seis pontos baixos de novo. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Agora a gente vai fazer mais uma diminuição, tá? Pega a perninha da frente do ponto, no próximo ponto, a perninha da frente de novo, pega o fio que vem do novelo, puxa para frente e finaliza o ponto baixo. A gente vai repetir isso até o final da carreira. Seis pontos baixos e uma diminuição. Um, vou fazer de novo, tá? Dois, três, quatro, cinco e seis. Seis pontos baixos. Agora a gente vai fazer mais uma diminuição. A perninha da frente desse ponto, vai no próximo ponto, pega a perninha da frente também. E a gente puxa o fio para frente e finaliza o ponto baixo. A gente vai fazer esse mesmo procedimento até o final da carreira, tá? Vão ser seis repetições. Seis pontos baixos e uma diminuição. Seis pontos baixos e uma diminuição. Eu vou terminar minha carreira e eu já volto. Terminei aqui essa minha carreira, tá? De seis pontos baixos e uma diminuição. Agora, a próxima carreira vai ser de cinco pontos baixos e em seguida uma diminuição. Então, a gente começa aqui, ó. Sempre vai acabar com uma diminuição, tá? Um, dois, três, quatro, cinco e a diminuição. Aqui, aqui e finaliza o ponto, tá? Vou fazer esse mesmo processo até o final da minha carreira. Cinco pontos baixos e uma diminuição, tá bom? Vou fazer aqui a minha carreira e eu já volto para a gente continuar. Fiz cinco pontos baixos e uma diminuição, meu trabalho vai ficando assim, ó. Bom? Ele vai começando a diminuir a cabecinha. Agora a gente vai fazer quatro pontos baixos e uma diminuição, tá? Quatro pontos baixos, assim, ó. Um, dois, três e quatro. Agora a gente faz a diminuição. Um ponto aqui e finaliza o ponto baixo, tá? Quatro pontos baixos e uma diminuição. Vou fazer aqui a carreirinha e eu volto para a gente continuar. Terminei a carreira aqui e agora a gente vai fazer um pouquinho diferente, tá? A gente vai fazer agora um ponto baixo e uma diminuição, tá? A gente não vai seguir aquela programação de quatro pontos baixos e uma diminuição, três pontos baixos e uma diminuição, dois e um. Não, agora a gente vai fazer direto um ponto baixo e uma diminuição, tá? Um ponto baixo e agora uma diminuição. No próximo ponto, um ponto baixo. No próximo, uma diminuição. A gente vai fazer assim por toda a volta. Um ponto baixo e em seguida, uma diminuição. Tá? Um ponto baixo. Em seguida, uma diminuição. Vou fazer isso por toda a volta, tá? Quando eu terminar, eu volto aqui para a gente continuar. Terminei, um ponto baixo e uma diminuição. Nessa próxima carreira, a gente vai fazer a mesma coisa. Um ponto baixo e uma diminuição. Mas aqui no finalzinho da carreira, não vai dar para fazer mais uma diminuição. Então, vai ficar dois pontos sozinhos, tá? Ó, vou fazer aqui, ó. Um ponto baixo e uma diminuição. Aqui. Mas antes de fazer essa carreira aqui, ó, eu acho melhor a gente colocar um enchimento, tá? Senão depois vai ficar muito ruim para colocar o enchimento. Deixa eu pegar aqui um pouco de enchimento. E aí a gente vai preenchendo a nossa girafinha antes de terminar essa carreira ali, tá bom? Senão vai ficar ruim para encher depois. Muito fechado assim é ruim de colocar o enchimento. Eu não gosto de colocar com ela muito aberta também, porque senão depois fica
pegando o enchimento nos pontos, tá? Então, eu acho que essa hora aqui é uma hora boa. Pra colocar o enchimento, a gente vai sentindo o amigurumi assim, ó. Vai colocando a mão aqui, a gente trabalha com as duas mãos. Aqui dentro, aqui fora, aliás, e lá dentro. A gente não pode encher muito, porque senão vai abrir os pontos e vai começar a dar pra ver o enchimento pro lado de fora, tá? Então, a gente vai colocando devagar, com cuidado, sem fazer muita força, não precisa encher muito, tá bom? Não existe uma quantidade certa de enchimento para colocar, você vai colocando e vai sentindo como que tá as partes do amigurumi. Esse fio balloon, principalmente, tá? Ele tem a tendência de deixar o ponto um pouco mais frouxinho do que o fio amigurumi normal. Porque o amigurumi é 100% algodão. Esse aqui já não. Então, esse aqui ele tem a tendência dos pontos ficar um pouquinho mais aberto. E se você fizer o ponto X, né, fica mais fechadinho ainda, tá? Eu já ensinei aqui no canal a fazer o X e o V, a diferença entre um e o outro. Tá? Tem um shorts aqui no canal ensinando, tá bom? Então, você vai enchendo aos poucos, não coloca muito enchimento, porque senão vai abrir os pontos, daí já era. Aí não fica legal. Tá bom? Vamos colocando mais um pouquinho aqui. Você vai colocando e vai sentindo. Se você vê que falta algum lugar, você vai ali e preenche, tá? E aí, aqui, ó. Eu acho que ficou bom. Aqui, na bochechinha. Aqui na outra bochechinha, a gente coloca mais um pouquinho só, não muito mais. E pronto. Vou colocar mais esse pouquinho aqui no meio. Ele fica bem molinho, assim, não é aquela coisa estourada, ó, tá? Aqui, ó. Vou vendo se falta algum lugar, vou apertando, pronto, achei que assim tá bom. Agora, eu vou fazer, então, essa carreira de um ponto baixo e uma diminuição por toda a volta. Só que quando chegar aqui no finalzinho da carreira, não vai dar pra fazer mais, uma diminuição, vai ficar dois pontos sozinhos, tá? Deixa eu fazer aqui para vocês acompanhar. Eu fiz um ponto baixo e aí eu fiz uma diminuição. Agora eu vou fazer mais um ponto baixo. Agora eu vou fazer uma diminuição. Aqui. Um ponto baixo. Opa. Um ponto baixo. E uma diminuição. Tá vendo que agora eu pego diferente o fio? Porque agora com o enchimento lá fica ruim de pegar do outro jeito. Então, eu coloco no dedo assim que eu acho que fica mais fácil, tá? Eu fiz uma diminuição, tá? Agora é um ponto baixo, eu já tinha me perdido. Agora é uma diminuição. Aqui. Um ponto baixo, uma diminuição, agora essas últimas carreiras ficam um pouquinho mais chatinho de fazer. Um ponto baixo, uma diminuição. E aqui, ó, tá vendo que a nossa carreira, ela começa aqui, ó. Se você seguir o fiozinho, você vai ver onde que é o início da nossa carreira, ó, tá? Aqui. E aí, sobraram dois pontos, tá? Então, a gente vai fazer, em vez de fazer um ponto, agora a gente vai fazer dois pontos. Um. E mais um. Tá bom? Aí, ficou assim. Essa última carreira ficou... A última não, né? A gente vai fechar e ficou assim. Agora, aqui nessa quase última carreira, né? A gente vai fazer seis diminuições, tá? Seguidas. Seis diminuições seguidas, tá bom? Uma.
duas. Vai dar 7 diminuições, na verdade, tá? 3. Quatro, opa, quatro, cinco, cinco, seis. E agora a última, ó. Tá vendo que aqui a gente consegue identificar? Deixa eu ver se a câmera pega aqui, ó. Aqui a gente consegue identificar nossa primeira diminuição. Tá vendo essa cordinha aqui, ó? Esses dois pontos são normal, tá vendo? Esse aqui a gente já consegue identificar que é a nossa primeira diminuição dessa carreira. Então dá pra gente fazer mais uma, ó. Tem um ponto aqui e um ponto aqui, tá bom? Se você tem dificuldade, como eu já falei, né, no início lá, se você tem dificuldade para achar os inícios das carreiras, coloca marcador, tá? Fica mais fácil para você acompanhar. E aqui a nossa sétima diminuição. Tá bom? Ficamos com 7 pontos baixos e assim tá ficando o nosso trabalho. Agora, a gente vai vir com a nossa agulha de tapeceiro. Tá, a gente corta esse fio aqui, o fio que vem do novelo, você pode cortar ele, tá bom? Assim, ó. Aí você puxa ele todo pra fora assim, ó. Tá? Puxou todo pra fora. Agora, a gente vem com a agulha de tapeçaria, a gente já pode tirar o marcador ali, né? Aquele fiozinho ali que a gente deixou pra marcar os inícios de carreira. A gente pode cortar ele aqui, ó. Que aí ele vai lá pra dentro, tá bom? Agora, a gente vem aqui com a agulha de tapeceiro, coloca o fio na agulha e a gente vai fazer o anel mágico invertido, tá? Que é assim, ó, a gente vai pegar a perninha de fora do ponto e vai passar o fio pra cá. Vai vir na próxima perninha e vai fazer a mesma coisa, ó, tá bom? Você pode pegar mais de um ponto, assim... Vem no próximo e coloca aqui também. Ou você pode fazer um por um, não vai mudar nada, tá? Aqui mais um. Aqui mais um. E aqui o último ponto. Tá? Agora, a gente puxa aqui bem o fiozinho e ele vai ficar esse fechadinho aqui, ó. Certo? A gente pode passar ele por dentro de mais alguns pontos aqui, ó. Pra fechar bem ele, pra deixar bem fechadinho. Tá bom? Ó. E a gente pode fazer um nozinho aqui. A gente acha a perninha de um ponto aqui, ó. Bota pra cá. Passa o fio por dentro dessa argolinha e puxa. Tá? Pode puxar, não tem problema. E agora a gente passa por dentro do nosso trabalho. E sai em algum lugar. Já tá bem arrematado esse fio. Pode cortar. E aqui tá a primeira parte da nossa girafinha, tá bom? Agora, vamos fazer o focinho dela. Bom, a gente terminou agora a cabecinha da nossa girafa e agora a gente vai passar pro focinho, tá? Eu vou fazer o focinho dela branco, mas se você quiser, você pode fazer um begezinho clarinho, pode fazer a cor que você quiser. Tá? Eu vou fazer nele branco, tá bom? Para fazer o focinho, a gente vai fazer 6 correntinhas, tá? Faz o nó corrediço. E aí, você trabalha 6 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 correntinhas. E agora, a gente vai voltar o nosso trabalho. A gente vai voltar fazendo pontos aqui. Nesse lado aqui da nossa correntinha, ó, tá? Então, você vai pegar o trabalho assim. Nessa segunda correntinha aqui, ó, a gente tem essa primeira e tem a segunda. Nessa segunda correntinha, a gente vai voltar fazendo pontos baixos. A gente vai fazer 4 pontos baixos, tá?
2, 3 e mais 4. Agora, aqui nessa última correntinha, a gente vai fazer 3 pontos baixos, tá? No mesmo lugar, 3 pontos baixos. 1, porque a gente vai voltar fazendo, trabalhando nesse lado da correntinha. Então, 1, 2 e 3, tá? Assim, tá ficando assim o nosso trabalho. A gente vai pegar o fiozinho que ficou lá do início e já vai arrematar ele, tá bom? Agora, a gente vai voltar fazendo 4 pontos baixos, ó, pegando a alcinha da frente do ponto, da correntinha que ficou, ó, essa alcinha aqui, tá bom? Então, a gente volta fazendo 1, 2, às vezes é um pouquinho chatinho de achar aqui a correntinha, 2, 3, e aqui na última correntinha, 4. Tá? Ficou assim. Agora, a gente vai fazer mais, nessa mesma correntinha, a gente vai fazer mais um ponto baixo, que vai ficar o aumento triplo, tá? Que a gente fez um ponto baixo lá no início, e agora a gente faz mais 2. Então, ficou 3 pontos baixos aqui e 3 pontos baixos aqui nesse lado. Tá certo? Agora, a gente vai para a próxima carreira. Você pode marcar o início da carreira, se você quiser com marcador ou com um pedacinho de fio, assim, ó. Tá bom? E aí, agora, a gente vai para a próxima carreira. A gente, nesse primeiro ponto aqui, ó, a gente vai fazer um aumento, que são 2 pontos baixos dentro do mesmo ponto de base. 1 e 2, tá? 2 pontos baixos. Espera aí, deixa eu arrumar aqui que ficou fora. 2 pontos baixos. Agora, a gente vai trabalhar 4 pontos baixos. 1, 2, 3. Aliás, 3 pontos baixos, tá? 3 pontos baixos aqui. Agora, a gente vai fazer 3 aumentos. Aqueles 3 pontos baixos que a gente fez para virar, a gente vai fazer 3 aumentos, tá? 1, 2 e 3. 3 pontos baixos. Agora, a gente vai voltar fazendo um ponto baixo aqui, ó. 1, 2 e 3, tá? 3 pontos baixos. E agora, os 2 últimos pontos aqui, a gente vai fazer aumento, tá bom? Vai ficar um aumento aqui e mais um aumento aqui. Um aumento e mais um aumento. Então, 2 aumentos seguidos, tá bom? E aí, vai ficando assim o nosso trabalho. Agora, a gente vai voltar fazendo, ó, tô no meu primeiro ponto aqui, onde eu botei o marcador, tá bom? A gente pode tirar o marcador daqui. E agora, a gente vai dar uma volta todinha aqui de pontos baixos, um ponto baixo para cada pontinho de base. Só que a gente vai fazer aquele pontinho em blow, que é nada mais do que a gente fazer os pontos baixos só na alcinha de trás do ponto, tá? Aqui, ó. A gente vai pegando só a alcinha de trás. Tem essa e tem essa. Ó, tem uma aqui e uma aqui. Então, a gente vai fazer os pontos baixos pegando só a alcinha de trás, tá? E a gente vai fazer um ponto baixo para cada pontinho de base, agora sem aumentos, tá bom? Só um pontinho para cada pontinho de base. E só pegando a alcinha de trás pra gente ter esse efeito aqui, ó. Tá? Vou fazer os meus pontos aqui e já volto. Tô terminando aqui. E aqui, eu vou chegar no meu último ponto baixo, tá bom? Seguinte, o nosso focinho ficou assim. E agora, deixa eu puxar ele aqui, onde é que tá? Peraí. Aqui.
ele ficou assim, quadradinho, tá? É assim mesmo que eu queria que ficasse. Aí, se você quiser ele um pouquinho mais altinho, assim, um pouquinho maiorzinho, você faz mais uma carreira. Eu gosto dele menorzinho, mais discretinho aqui, tá? Então, ficou assim, ó, o focinho da nossa girafinha. Então, se você quiser ele um pouquinho mais alto, assim, ó, um pouquinho mais pra frente aqui, ó, tá? Aí, você faz mais uma carreira, mas eu gosto dele assim, mais discreto. Agora, a gente vem aqui nessa no próximo ponto baixo aqui, ó. Faz um ponto baixíssimo, tá? E deixa um fio pra costura, que a gente vai costurar o focinho na girafinha, tá bom? E agora, a gente deixa esse aqui, esse pedacinho aqui, a gente pode botar pra dentro, que depois, quando a gente for costurar, a gente costura ele lá dentro, tá bom? Feito isso, agora a gente vai deixar de ladinho o focinho da nossa girafinha, tá? E a gente vai fazer agora as orelhinhas dela. A gente volta a trabalhar com o fio amarelo, tá bom? Aqui, ó, pra orelhinha a gente vai fazer, então, um anel mágico. Aqui. Dentro do anel mágico a gente vai fazer 6 pontos baixos, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Mudou o clima aqui na minha terra, aqui na minha cidade. E aí, eu tô com um pouquinho, com a garganta um pouquinho irritada. Mas vai dar tudo certo. Feito. 6 pontos baixos e a gente fecha o anel mágico, tá bom? Agora, a gente vai voltar fazendo um ponto baixo, aqui, ó, no primeiro pontinho de base aqui do anel mágico, a gente vai fazer um ponto baixo. E agora, aqui no próximo, a gente vai fazer um aumento triplo, 3 pontos dentro do mesmo pontinho de base. 1, 2 e 3. No próximo ponto, um ponto baixo. No próximo ponto, 3 pontos dentro do mesmo lugar. 1, 2 e 3. De novo, um ponto baixo sozinho. E no próximo ponto, 3 pontos dentro do mesmo pontinho de base. 1, 2 e 3. Gente, se ficar alguma dúvida, vocês colocam nos comentários aí que eu vou estar ajudando, tá bom? Vou estar respondendo vocês. Fecha bem o anel mágico, tá? E aí, a gente faz no próximo ponto um ponto baixíssimo pra gente finalizar a nossa orelhinha. Você vai fazer 2 orelhinhas iguais, tá bom? Deixa um fio, eu já fiz a minha aqui, deixa um fio pra costura, não precisa ser muito grande porque a orelha é pequenininha, né? E aí, ficou tipo um triângulo assim, ó. Um triângulo, tá bom? Aí, você faz 2 orelhinhas. Certo? E agora, a gente vai fazer o chifrinho da nossa girafinha, tá? Pra fazer o chifrinho, a gente vai começar com a cor marrom, tá? Que a gente vai começar pela ponta do chifrinho da girafa, tá? Então, a gente começa com a cor marrom. A gente vai fazer um anel mágico, tá? E dentro do anel mágico, a gente vai fazer 6 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Agora, a gente fecha o anel mágico e agora a gente vai trabalhar aqui, ó. Deixa eu puxar um pouquinho mais de fio. Feito isso, agora a gente vai trabalhar no nosso próximo ponto aqui, ó. Um ponto baixo e um aumento, tá? Deixa eu ver quantas vezes que a gente vai fazer isso. 1, 2, 3 vezes, tá? 3 vezes de um ponto baixo e um aumento. Então, a gente fez um ponto baixo. Agora, aqui no próximo, a gente vai fazer um aumento. Aqui, no próximo ponto, um ponto baixo.
e no próximo um aumento. E a gente vai repetir isso de novo. Um ponto baixo e no próximo um aumento. Certo? Agora a gente puxa o fio, fecha bem o anel mágico e ajeita assim o nosso trabalho aqui, ó. Feito isso, agora a gente vai fazer uma carreira de pontos baixos retas, tá? Só ponto baixo sobre ponto baixo. Vamos ver quantos pontos a gente tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, a gente vai fazer 9 pontos baixos, tá? Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Opa, meu novelo quer aparecer na câmera aqui. Pronto, deu um puxar aqui, ó. Vamos ajeitar esse crochê para o lado certo. Aqui, dou uma espremidinha nele, tá? Ficou assim. Agora, a próxima carreira vai ser um ponto baixo e uma diminuição, para a gente dar uma diminuída nessa pontinha do chifre, tá? Um ponto baixo e uma diminuição, três vezes. Então, aqui eu vou fazer um ponto baixo. No próximo, eu vou fazer uma diminuição. No próximo, um ponto baixo. Às vezes, esse fiozinho aqui incomoda. Um ponto baixo. E no próximo, uma diminuição. Aqui. Agora mais uma vez, tá? Um ponto baixo e uma diminuição. Agora a gente vai trocar a cor. Em vez de a gente usar o marronzinho aqui para finalizar, a gente vai usar o amarelo. Ó, a gente puxa para cá, ó, tá? E agora, em vez de a gente finalizar o ponto com essa cor, você pode finalizar e arrematar também, mas eu acho dá muito trabalho. A gente já vem aqui com o amarelo e finaliza o ponto com a cor amarela, tá? Deixa eu ver aqui. Aqui. Finalizou. A gente vem nesse primeiro ponto aqui, só para travar a linha, vem aqui nesse primeiro pontinho aqui, ó. Só pra gente finalizar, pra gente travar a linha, ela não anda mais. Puxo aqui. Agora vamos dar uma ajeitadinha nesse nosso chifrinho aqui. Vamos dar um nozinho nesses dois fios, tá? Que a gente vai estar arrematando já. O fio amarelo que a gente vai estar iniciando e o fio marrom que a gente terminou. Dá um dois nozinhos aqui. Assim. Corta um pedaço desses fios, deixa eles menorzinhos. Só corta o marrom, tá? O amarelo aqui que vem do novelo você deixa, tá bom? E aí, esse fio do anel mágico a gente também pode cortar um pedaço dele. E aí, vamos colocar esses fios para dentro da pontinha do nosso. Pode usar o auxílio de uma outra agulha. Esse aqui não funcionou. Pode usar também o auxílio de uma caneta, mas eu acho que ficou muito justo aqui. Aí, você vai colocando para dentro do trabalho esses fiozinhos que ficou. Pera aí, gente, eu já volto. Aqui, achei. Aqui você pega uma agulha mais fina. E aí, você vai colocando os fiozinhos que sobraram para dentro do trabalho, assim, ó. Se você quiser, dá para colocar um pouquinho de enchimento aqui na ponta também, tá? Vai escondendo esses fios lá para dentro. Oh, meu Deus, tá querendo aparecer esse fio, não quer se esconder, não. Aqui. Aí, escondemos os fios.
Eu vou deixar para colocar o enchimento depois, que senão fica ruim para crochetar com esse, com o enchimento, fica pegando no ponto, daí não é legal, tá? Feito isso, agora a gente vai fazer duas carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo, tá? Duas carreirinhas, são seis pontos baixos que a gente ficou aqui. Então, a gente vai fazer duas carreirinhas de seis pontos baixos cada carreira. Então, aqui eu já fiz o meu primeiro, tá? Um. Opa, peguei o fio direito aqui. Dois. Três. Eu vou fazer aqui minhas duas carreirinhas e eu já volto, tá? Duas carreirinhas de seis pontos baixos cada carreira. Ó, ficou assim, tá? As duas carreirinhas. E você pega um pouquinho de enchimento. Se você não quiser colocar, não precisa, tá? Vou fazer uma bolinha aqui, ó. Um pouquinho de enchimento e a gente coloca ali. Vamos abrir um pouco esse trabalho aqui. Com a agulha um pouquinho mais grossa. Essa agulha aqui eu uso para fazer ou com barbante, tapete, suplá, ou no fio de malha. Se eu pego um fio de malha muito fino, eu uso essa agulha aqui. Vamos lá. Aí você coloca aqui, tá? E faz mais uma igual a essa. Então você volta um pouquinho o vídeo aí e repete o processo. Faz duas anteninhas dessa, tá bom? Ó, vai colocando aos poucos, devagar. Não coloca muito, senão vai começar a aparecer o enchimento do outro lado. Com paciência, com amor. E aí a gente vai ajeitando aqui o nosso trabalho, tá bom? Ó. Ficou assim, ó. Aí você faz mais uma igual a essa, tá bom? Vou fazer a minha segunda aqui e já volto. Ah, pessoal, acabei esquecendo de avisar vocês aqui, ó. Aí você vem no próximo ponto aqui, ó. Acabei esquecendo, tava com enchimento na cabeça aqui. Vem no próximo ponto, faz um ponto baixíssimo e puxa o fio, tá? E deixa um pedaço de fio pra gente tá costurando ela na peça. Não precisa ser muito também, tá bom? Porque como é pequenininho, então não tem necessidade de deixar um pedaço muito grande, tá? Agora sim, eu vou fazer a segunda peça. Bom, agora com todas as peças prontas, a gente vai pegar alguns alfinetes para começar a fazer a parte da costura, tá? Não é a minha parte preferida, mas é necessária. Se você quiser, você pode colar também, tá? Como vai ser um chaveirinho. Mas eu não acho muito seguro, eu acho que colar não fica a mesma coisa assim, ainda mais quando é um bichinho pequenininho, não fica tão bem feito assim, né? Então eu vou costurar, tá bom? Você pode começar a costurar pelo focinho ou pelas orelhas, tanto faz, você pode escolher, tá? A gente vai centralizar bem o focinho aqui da nossa girafinha. E aí a gente pode já costurar ela aqui, ou a gente pode montar ela primeiro com todos os desculpa, gente, com todos os itens, tá? E aí a gente coloca aqui os alfinetes e a gente monta aqui, ó, tá? Assim. E aí a gente coloca as orelhinhas também. A gente vai montando ela como que a gente acha que vai ficar legal, tá? Tenta centralizar ela aqui as orelhinhas, ó. Você pega aqui o meio da cabecinha dela, coloca um alfinetezinho. Aí vem aqui com a orelhinha, aliás, o chifrinho dela. E coloca um alfinete. E você vai construindo aí a sua girafinha, tá? Aqui a gente coloca o outro chifrinho. A gente sempre procura centralizar ela bem certinho antes de começar a costurar, certo? Ó, e aqui a gente coloca a outra orelhinha. Aqui, opa, ops, fugiu a orelhinha aqui. A gente coloca todos os itens para quê? Para a gente tentar ver mais ou menos como que a gente vai querer ela, a posição dela, tá? Ó, olha que coisa mais fofa, gente. Tá toda torta aqui, mas é porque eu tô olhando no vídeo aqui. Tô ajeitando no vídeo.
Mas, ó, tá vendo que essa aqui ficou mais pra frente, essa aqui ficou mais pra trás. Então, eu vou olhar, eu gostei mais pra frente. Então, eu venho aqui com o alfinete e caminho um pouquinho pra frente. Ó, e assim eu vou procurando ajeitar ela, deixar o mais perfeitinho possível antes de começar a costura. Mas olha que coisa mais fofa, gente. Ainda falta o bordadinho dos olhos, tá? Dá pra fazer uma bochechinha aqui. Essa vai ser uma menina, mas aí depois você pode fazer um menino. Aqui a gente pode colocar um lacinho. Aqui embaixo a gente pode costurar uma gravatinha. Dá pra fazer N coisas, tá bom? Mas eu vou começar então pela costura do focinho. Aqui a gente pode tirar, é só pra gente ver mais ou menos como é que a gente imagina ela que ela vai ficar, tá bom? E aí, aqui pra costurar é o seguinte: vamos colocar aqui o fio na agulha de tapeceiro. Ops. E aqui no fio, o fio aí, fechou. Eu não coloco o enchimento agora. Eu vou colocar um pouquinho de enchimento depois, quando estiver terminando a costura, tá? Procura centralizar ela bem. Se você quiser um pouquinho mais para baixo, um pouquinho mais para cima, e você vai modelando ela do jeito que você quer. Procura sempre centralizar aqui nos olhinhos, ó, tá? E aqui na altura também. E aí, costura é muita paciência, né, gente? Vocês já sabem disso. Você vem aqui, ó, no pontinho de baixo e passa para cima. Sai em algum lugar ali do ponto. Vem aqui no ponto, no próximo ponto, passa para baixo. Você vai fazendo esse movimento por todos os pontinhos da girafinha. Faz com calma para não ficar torto. Se ficar torto, não tem problema não, gente. Desmancha e faz de novo, tá? Não é um bicho de sete cabeças também. Aqui, ó, passo no próximo ponto, passo para lá. E assim eu vou fazendo por todo o focinho da minha girafinha. Com paciência, com amor, tá? Ó, no próximo ponto eu venho aqui, pego e passo para lá. Ó, e vou costurando assim, tá bom? Se não ficar legal, a gente desmancha e faz de novo. E aqui a gente vem, passa pro próximo e vamos fazendo. Aqui também, ó. Você vai fazer esse processo por toda a volta do focinho. Antes de chegar aqui no final, ó. Quando chegar aqui mais ou menos, eu venho para mostrar como é que eu coloco o enchimento aqui, tá bom? Eu já volto, senão o vídeo vai ficar muito longo. Se eu costurar, se eu filmar toda a costura aqui, vai ficar muito longo o vídeo, tá bom? Eu já volto. Ó, tô chegando aqui no final da minha costura. Daí eu venho aqui, ó, com agulha mais fina. Coloco um pouquinho só de enchimento, tá? Não precisa colocar muito, não. Senão vai ficar muito grande esse focinho dela aqui, tá? E aqui eu continuo a costura, então. Pegando um ponto na frente. Deixa eu ver se eu passei aqui. Aqui. Deixa eu tirar os alfinetes. Procuro sempre botar do mesmo ladinho, na mesma direção aqui, ó. Onde eu peguei aqui, ó. Nessa direção aqui, ó. Tá vendo? Eu procuro sempre finalizar na mesma direção aqui. Tá? Vou terminar minha costura aqui. Eu já volto pra gente ir pra costura dos chifrinhos. Ó, chegando aqui no final da costura, eu acabei esquecendo de falar pra vocês. Eu venho aqui nesse primeiro pontinho aqui, ó. E aí, eu saio aqui, passo a agulha lá por dentro. Saio por aqui, ó, mais ou menos, só pra gente arrematar o fio, tá bom? E aí, a gente vai ajeitando o focinho dela, vai arrumando. Agora tá parecendo um marrequinho, não tá nem parecendo uma girafinha, né? Mas depois a orelhinha e o chifrinho vai aparecer. Depois a gente vem aqui e faz um bordadinho do nariz também, tá? E conforme a gente vai fazendo, ela vai tomando forma. Vai ficar muito linda no final, vocês vão ver.
E aqui a gente faz um nozinho, coloca o fio lá por dentro, sai em qualquer canto aqui, ó, e corta o fio, tá bom? Cadê a tesoura? Aqui. Aqui. Pronto. Feito isso, agora a gente vai pras orelhinhas, tá bom? Vou pro chifrinho primeiro, que eu acho que vai ficar mais fácil de costurar os chifrinhos primeiro. E aqui, aquele mesmo processo, a gente vai ajeitar o chifrinho mais ou menos onde a gente quer, tá? Eu gosto deles mais em cima, assim, não pra trás. Dá pra colocar aqui no meio, ó. Eu gosto de posicionar eles várias vezes pra ver se tá no lugar ideal, junto com as orelhas, tá? Porque aí fica mais fácil a gente perceber. Sempre deixar a troca de cor, ó, desse degrauzinho que tem aqui, ó, sempre deixa pra trás, tá? Vai ser a única troca de cor que a gente tem na girafinha, tá? Vamos colocar aqui pra cá. Vamos botar aqui. A gente olha mais ou menos como que a gente acha que vai ficar, ó. Mais ou menos aqui, tá? Vamos ver se vai ficar legal com a orelhinha nessa posição. Então, a gente vem aqui, ó. E tenta imaginar a orelhinha aqui. Acho que é um pouquinho mais pra baixo. Assim. É, eu acho que vai ficar legal nessa posição. Então, eu vou costurar nessa posição os chifrinhos, mas você vai olhando aí e vai vendo se tá legal, tá? Ó, eu posicionei aqui, ó, duas carreiras, tá? Olhei mais ou menos o centro aqui e pulei duas carreirinhas aqui pra colocar o chifrinho. Aí, aqui a gente vai fazer o mesmo processo, tá bom? A gente vai pegar um ponto da cabecinha. Vai passar pra cá. E agora, a gente pega um ponto do chifrinho. Tá bom? Aqui, um ponto do chifrinho. Agora, a gente vem aqui, pega um ponto da cabeça. E vai fazendo esse processo por toda a volta. Pegando todos os pontinhos do chifrinho da girafinha. Tá? Você vai fazer isso dos dois lados. Tá bom? Vou costurar os chifrinhos aqui e eu já volto. Aqui, ó, o processo no final é o mesmo, tá? Eu vou pegar esse primeiro pontinho aqui, ó. O mesmo que a gente fez no rostinho da girafinha. Voltei aqui pra mostrar pra vocês. A gente pega o primeiro ponto lá, ó. Pode sair aqui em qualquer lugar, tá? Pode dar um nozinho aqui na cabeça, pega um fiozinho assim, ó. Uma perninha de um ponto. Passa o fio por dentro, ó. Por dentro dessa... Vamos supor aqui, ó, todo lado de cá, tá? Aqui não vai dar nó, peraí. Aqui não vai dar nó. Mas se eu vir aqui por dentro, ó, daí vai dar um nozinho, tá bom? E esse nozinho vai ficar escondido lá dentro depois, porque a gente vai vir aqui, ó, e vai passar lá pro outro lado. Opa! Aqui. Você pode também deixar esse fiozinho à espera. E depois você pode vir com um outro fiozinho aqui desse lado aqui e amarrar ali e cortar, tá bom? Vou amarrar o outro. Aliás, vou costurar o outro lado, já volto. Ó, eu saí com os dois fios do mesmo lado, ó. Tá vendo? E aí, no mesmo buraquinho, daí eu venho aqui, dou uns três nozinhos aqui neles. Puxo lá pra dentro o nozinho e corto. Aqui. Depois eu posso vir aqui com a própria agulha de tapeçaria e puxar para dentro. E ela ficou assim, ó. Tá tomando forma a nossa girafinha. Tá ficando bem fofinha, ó. Tá bom? E agora a gente vai costurar as orelhinhas dela. Aqui a gente pode arrematar o fiozinho do anel mágico aqui por dentro de alguns pontos, ó. A gente pega a agulha de tapeceiro. Porque esse aqui era o fiozinho do anel mágico. A gente já podia ter arrematado eles na hora que a gente fez as carreiras, mas eu esqueci. Então, não tem mistério. A gente vem aqui, ó, passa por dentro de alguns pontinhos. Aqui, ó.
Aqui, agora a gente vem aqui, ó, por dentro desses pontinhos, assim, vai passando. Tá vendo? Não tem mistério. Passa lá para trás, ó. E corta esse fiozinho aqui. Pronto. Tá escondidinho. Agora a gente vem aqui com o fio de novo, com a agulha de tapeceiro. E a gente vai posicionar a orelhinha como a gente imagina que a gente quer que ela fique. A gente pode fazer o seguinte, a gente pode deixar ela dobradinha assim, ó. Tá? Que fica legal também assim, ó. Assim para baixo. Deixa eu ver aqui. Assim dobradinho para baixo. Tá? Ou a gente pode deixar ela retangular mesmo assim. Eu acho que dá uma carinha de mais feliz, retangular. E aqui o processo é aquele mesmo. A gente vai pegar um pontinho da orelha, a gente posiciona mais ou menos onde a gente quer, coloca o alfinete, tá? Ó, acho que dá um ar de mais desperta. Tô ligada. E aqui a gente vai fazer o mesmo processo, tá? A gente vai pegar um fiozinho, um ponto da cabecinha. Aqui, ó. Um ponto da cabecinha da ovelha. Opa! Da ovelha, da girafa. E aí, a gente vem aqui, ó. Como esse aqui é diferente, a gente vem aqui, ó. Peraí. Passa lá daqui de trás, lá pra frente, ó. Tá bom? E a gente vai seguindo esse processo até chegar aqui em cima, ó. Vamos tirar esse alfinete daqui, que a gente já viu a posição. Viemos aqui mais um ponto, tá? E aí, a gente puxa lá pra frente. A gente vai fazer esse processo até eu chegar aqui no final. Quando chegar, eu volto, tá bom? Ó, tô chegando aqui no último pontinho. Se você quiser, dá pra deixar assim. Ou, se quiser, dá pra pegar mais um pontinho aqui, ó. Pra deixar ela mais encostadinha da cabeça. Aí vai de critério, né? Critério de cada um, se quer, se não quer. Deixar mais encostadinha. Eu acho que se eu fizer aqui, eu vou ter que fazer do lado de cá. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou vir pra cá, no mesmo lugar que eu saí o fio, ó. Eu vou vir aqui e vou pegar mais um pontinho do lado de cá também, pra deixar ela bem esticadinha. Aqui, ó, no último pontinho. Aí ela fica bem abertinha. Aqui, ó, venho desse lado de cá, passo pra cá, e aí ela fica bem abertinha, ó. Eu achei que ficou bem bonitinha. O que que vocês acharam? Bem abertinha. Se você não quiser abertinha, dá pra costurar só os três aqui do meio, tá? Ou dobradinha, como eu falei. E aí você faz o mesmo processo que do outro lado. Faz igualzinho, tá? Dá um nozinho aqui, ó. Pega uma alcinha do ponto, faz um nozinho, passa lá pra dentro, sai aqui no meio, deixa esse fio esperando pra você arrematar as duas orelhinhas juntas, tá bom? Vou fazer o outro lado aqui e eu já volto. Bom, agora que eu já costurei as duas orelhinhas, os chifrinhos, o focinho, tá? A parte mais difícil a gente já fez. Agora a gente vai para a parte gostosa aqui, que é a parte de bordar, tá bom? Feito então, a gente vai precisar de um fio preto, tá? E um pedaço de fio preto e um pedacinho do fio branco para a gente estar fazendo esses bordados. Eu gosto daquela marcação do narizinho bem discreta, então eu vou usar só um fiozinho. Uma partezinha do fio. A gente desfia assim, ó. E aí, eu vou usar só uma partezinha do fio. Aqui.
Deixa eu tirar. Tirei. São dois, tá? Eu tô com dois aqui. Se eu achar que ficou muito grosso, eu vou tirar mais um. A gente vem aqui, ó, e coloca o fio na agulha. E aqui a gente pode fazer dois tipos. A gente pode fazer um xizinho aqui, ou só passar o fiozinho mesmo. A gente pode vir por aqui, ó, entrar lá. Vem na carreirinha de baixo. Puxa pra cá, assim, ó. Vem aqui pra cima. Aqui a gente sai aqui do outro lado, tá? E fica um ladinho do focinho aqui, ó. A minha cachorrinha resolveu brincar agora. E aqui a gente vai sair aqui do outro lado, ó. E a gente sai lá no mesmo lugar. Aqui, tá bom? Ó, ficou a marquinha do narizinho da nossa girafinha. Tá? Feito. Dá uma ajeitadinha aqui, dá uma ajeitadinha ali, dá uma puxadinha e ficou bem delicadinho. Era assim que eu queria. Agora, a gente amarra aqui esse fiozinho. Tá uma bagunça aqui em cima da mesa, gente. Vocês não reparem aí, não. Tá bom? Vou dar mais um. Três nozinhos, tá bom? Cortamos um pedaço desse fio. E passamos lá pra dentro com a agulha de tapeceiro. Puxa assim, ó. Aí. Tá? Feito. Essa parte tá feita. Agora, a gente vai fazer o cílios. Se é uma menina, a gente faz cílios, tá? Eu acho que esse pedaço ficou pequeno. E a gente pode fazer também a marca d'água dos olhos, se você achar que quer, que vai ficar legal. Aqui dá pra gente brincar com a peça, tá bom? A gente pode criar várias feições, vários rostinhos, rosto alegre, rosto desconfiado. Aqui é muito legal essa parte de bordar, porque a gente vai dar a expressão pro nosso bichinho, tá bom? Eu venho em qualquer ponto aqui de trás, vou sair aqui na lateral do olhinho da girafa, tá? Vamos puxar, porque saiu um pouquinho de enchimento. Venho aqui embaixo, ó, e vou sair aqui. Ou eu faço um olho de cada vez, ou eu faço os dois olhos. Eu vou fazer os dois olhos. Vem aqui no mesmo lugar, ó, e saio aqui, tá? Agora, eu venho aqui no mesmo lugar onde eu comecei o outro, e vou sair com a minha agulha lá atrás, naquele pontinho lá, naquele fiozinho que ficou esperando, tá bom? Aqui, ó, assim. Aí, ficou essa marquinha d'água no olhinho da girafa. Se você acha que é legal, você deixa. Se não, não precisa. Tá bom? Ficou assim. Agora, a gente vem aqui, puxa o fiozinho branco, dá uns três nozinhos e esconde o fio dentro do nosso trabalho. Tá? Se você quiser um olhinho maior, você pode estar usando um olhinho maior também, tá? Há quem goste de fazer com um olhinho bem grandinho. Aí, você vai usar o tamanho 12. Nesse aqui, eu usei o tamanho 10. Mas, se você quiser um olhinho um pouquinho maior, você pode estar usando o tamanho 12, tá? Fica legal também, o olho grandão, assim. Apesar de que o 12 não vai ficar muito diferente, não. Oxi, onde é que tá esse fio? Que eu não tô conseguindo esconder. Achei. Aqui. Ficou assim. Tá bom? Agora, a gente vai fazer a sobrancelha dela. A gente pode fazer preta ou marronzinha também, mas eu vou fazer pretinha. Vem aqui, ó, pode ser o mesmo fio. Vamos enfiar aí em algum lugar aqui do rostinho, da cabecinha. E aí, aqui também. A sobrancelha também é bem importante, tá, gente? Porque ou a gente vai deixar ela sem expressão nenhuma, ou a gente vai deixar ela com bastante expressão, ó. Eu vim aqui, rente o olhinho dela, ó, bem rente aqui, ó. E eu vou deixar ela com a expressão alegrinha. Venho aqui, ó, quase na direção do olho, ó. Venho um pouquinho pra cá.
Vou sair no mesmo lugar aqui, ó. Dou uma olhadinha. Ficou legal? Ficou. Gostei. Vou fazer aqui igual eu fiz do outro lado, tá? E assim a gente vai bordando o rostinho da nossa girafinha e dando a expressão pra ela. Ó. Eu acho que ficou muito grande esse lado aqui. Ficou um lado maior que o outro. Então, eu venho aqui, ó. E volto um pontinho a menos. Dá pra deixar a sobrancelha reta também. Dá pra fazer várias expressões com o rostinho. Vou deixar aqui no meio, ó. Passei no meio do ponto, tá? Porque se eu voltar um ponto, vai ficar diferente também. Aqui e aqui. Vamos ver, eu acho que ainda tá diferente, né, gente? Olha só. Acho que ainda ficou diferente. Vou fazer, então, uma sobrancelha de cada vez. Vamos ver se eu consigo acertar. E é normal isso, tá, gente? A gente vai testando, fazendo, vendo se dá certo, se não dá certo, desmancha, faz de novo. Eu já tô tempo fazendo amigurumi e é bem assim. Não muda nunca, tá? Porque o nosso crochê, ele é muito temperamental, assim, vamos dizer, né? Depende muito como que a gente tá no dia. Então, nem sempre vai ficar igual os nossos amigurumis. Então, às vezes, na hora de fazer o bordado, um ponto ficou mais apertado que o outro, então, acaba que dá diferença na hora de bordar. Feito isso, agora a gente corta aqui um pedacinho, passa o fio lá para trás, esconde o fio dentro da peça e faz o outro lado da sobrancelha. Vou fazer o outro lado aqui e eu já volto, tá bom, gente? Se a sua girafinha for para fazer um menininho, você pode parar por aqui, tá bom? Faz uma gravatinha aqui, ó. E aí tá pronta a cabecinha. Depois a gente vai colocar o mosquetãozinho pro chaveiro, tá? Agora, se você quiser fazer uma menina, a gente vai fazer trabalhar os cílios da nossa girafinha, tá? Como a minha vai ser uma menininha, então eu vou trabalhar os cílios dela. A gente vem aqui pra fazer aquele delineado bem lindo, né, que fica nos amigurumis, ó. A gente vem aqui no comecinho do olho, tá? E aí a gente passa pra cá, ó, aqui pra baixo, tá bom? Ó, aqui. Ou você pode sair aqui também, ó, a gente, vamos colocar aqui, ó, que aí a gente faz aqueles cílios em vez do delineado. Você pode fazer só o delineado, que seria colocar aqui, ó, tá? Já ficaria bem fofo, tá bom? Ou a gente faz os cílios dela, tá? Que aí a gente vem aqui, ó, coloca o fio na agulha de novo. E aí, a gente vem aqui no mesmo lugar que a gente saiu com o branco e sai aqui num pontinho próximo, ó. Tá? Fizemos aqui a parte do delineado aqui. E aí, a gente vai fazer uns cílios. A gente pode fazer aqui e sair aqui na lateral. Assim. Vem aqui de novo no mesmo lugar e finaliza os cílios. Tá bom? Fica assim, ó. Fica assim os cílios da girafinha, tá? E aí, você faz o mesmo procedimento do outro lado. Eu vou querer só o delineado, então, eu vou fazer como eu tinha feito antes. Você pode fazer os cílios pra cá também, ó. Deixa eu mostrar um outro jeito de fazer os cílios também. Gente, vamos testando, vamos fazendo, tá?
Você não precisa fazer exatamente como eu fiz. Você pode vir aqui também, ó, e fazer uns cílios pra cá, ó. Sair no mesmo lugar e sai ali, ó. Tá bom? E fica assim o olhinho da nossa girafinha, ó. Mas eu gostei bastante só do delineado. Eu achei que ficou bem delicadinho, ó. Dá pra deixar assim também, ó, só com esse pra cá. Ou a gente sai agora, deixa eu ver aqui. Onde é que vem esse fio? Aqui. Vamos tirar pra cá. Aqui. Vamos botar o fio de volta na agulha. Tá chovendo aqui hoje, tá um feriado bem gostoso pra descansar, gente. Tá muito bom. E aí, a gente vem aqui, ó, nesse segundo pontinho, sai ali. E aí, fica aquele delineado bem delicadinho. Eu gostei bastante, assim, vou deixar assim, tá? E agora, eu vou amarrar aqui. Vamos amarrar aqui. Só não aperta muito, porque senão vai soltar o... vai estragar o delineado ali. E aí, a gente faz pra cá. Ah, meu Deus. Aqui. Corta um pedaço desse fio. E faz exatamente igual lá no outro lado da girafinha. Aqui, coloca o fio pra dentro. Ó, ficou bem delicadinho, né, gente? Olha só que fofinha, tá? Aí você repete o processo aqui. Eu vou terminar esse lado aqui e eu volto pra gente fazer o... costurar o mosquetão. Agora, existem duas formas de você colocar o mosquetão. Você pode colocar já direto na cabecinha da girafa, só que eu acho que fica muito próximo. Então, eu vou fazer uma correntinha aqui, ó, pra ela ficar mais altinha assim, tá bom? Vamos fazer o seguinte, ó. A gente deixa um pedaço de fio aqui pra gente poder costurar na girafinha. Agora, a gente vai fazer um nó corrediço, tá? E a gente vai fazer uma quantidade de correntinhas que a gente queira que fique à altura do nosso mosquetão, tá bom? Vamos ver quantas que vai dar. Uma, duas, três, quatro, peraí. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, opa, 11, 12, 13, 14, 15. Vamos ver se 15 vai dar. Se você quiser fazer mais um chaveiro mais econômico, dá para você fazer só assim, tá bom? Não precisa usar o mosquetão. Aí depois a pessoa coloca uma argolinha aqui, ó, e também já é um chaveiro. Você economiza o custo do mosquetão. Se eu não me engano, eu acho que eu paguei R$1,90 lá na Ali, tá? Na Ali Aviamentos, aqui de Itajaí. Tem o Instagram deles também, tá? Ali Aviamentos. Vou deixar aqui também na descrição do vídeo, se vocês quiserem. Comprei lá. É muito bonito esse mosquetão, gente. Eu achei um charme. Então, você pode ou usar o mosquetão, ou você pode usar direto aqui, tá? Eu acho que essa altura ficou boa, 15 correntinhas. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou cortar um pedaço, vou cortar o fio e vou tirar ele aqui de dentro, assim, ó. Eu venho com a agulha de tapeçaria e vou passar essa correntinha aqui, ó, esse lado aqui no meio da minha orelha, da minha girafinha. Vou passar aqui pra cá, ó. E agora eu venho aqui, passo meu mosquetão dentro, aqui, ó, essa parte aqui dentro, pra eu colocar ele aqui. Deixo ele de ladinho. Venho aqui com o outro lado e vou costurar a minha correntinha aqui, ó. Eu posso vir aqui no mesmo lugar e costurar ela por aqui, tá? Posso dar uns pontinhos aqui, ó. Pego o ponto anterior, passo uma vez, venho aqui no outro, passo mais uma vez, venho mais aqui, ó. Acho que a câmera não pegou. Venho aqui, passo pra cá.
E assim eu vou costurando o meu fiozinho ali, ó. Agora eu venho aqui, dou um nozinho. Aqui, tá? Vejo se ficou firme. Claro que esse lado eu ainda não amarrei, né? Vejo se ficou bom. Ficou, acho que ficou bem firminho, tá? Agora eu venho, passo aqui por dentro de novo. Posso dar mais um nozinho por aqui. E aí, com o outro lado, eu faço a mesma coisa, com o outro fiozinho ali. Ó, vou passar lá pra dentro do nosso trabalho, esse fiozinho, deixo ele esperando aqui. Agora, eu venho com esse mesmo fio aqui, com outro fio, e faço a mesma coisa. Dou uns nozinhos. Aqui. Deixa eu passar ele pra lá. Pra gente dar os nozinhos mais aqui próximo, né? Aqui. Vou dar um nozinho aqui. A gente só não pode deixar feio o trabalho, tá, gente? Deixar um monte de bololô de fio. Tem que cuidar pra deixar o mais lisinho possível, tá? Aí eu passo pra cá, ó. Ó, escondi, ó. Nem dá pra ver que a gente fez costura aqui, tá? Amarro um no outro. Corto o fio e puxo o fio para dentro do trabalho. Aí, aqui ficou um pouco aparecendo, a gente tenta esconder dentro do enchimento. Ó, ficou assim o nosso chaveirinho, tema safari. A nossa girafinha ficou assim, gente. Olha só que coisa mais fofa, que coisa mais meiga que ficou essa girafinha. A gente pode fazer um lacinho, que nem eu falei, né? A gente pode colar algum strass, alguma coisinha aqui pra identificar como uma menininha, tá? A gente pode deixar só assim também, que já ficou muito fofo, ficou muito lindo. Você pode fazer pra vender, pra lembrancinha de maternidade. Você pode fazer para lembrancinha de aniversário, tá? É muito bonitinho, muito bonito. O tema safari tá super em alta, tá bom, gente? Pode vender para presentear um professor, dia do professor, tá? Tem várias, várias, várias ideias. E é isso aí. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado bastante da aula. Se inscreve no canal. Deixe um comentário, qualquer dúvida, qualquer sugestão. Tem o meu Instagram também, Ateliê Thalita Shimizu. E é isso aí, gente. Daqui uns dias eu venho com mais novidade para Chaveirinho, tema safári. Beijinhos, tchau, tchau e até o próximo vídeo. Muito obrigada por crochetar comigo. Se você gostou, curta, comenta e compartilha. Para mais vídeos, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tchau, tchau, e até o próximo vídeo!